Já cheguei com comida, né? Tinha uma mandioca com carne, um molho e uma saladinha que não pode faltar por aqui. Aí tava tão gostoso. Gostinho de comida de mãe, né? A horta, o pai plantou alguma coisa ali? A outra horta tem bastante coisa? Agora ele trouxe a salada dele. Lá. Antes tu tem lá, quando tinha que ficar cada cão. Olha, esse pé de manga tá tão bonito. Aí tem que tirar. E a gente tá aqui lagarteando no sol. Chupando uma birga. Friozinho. E nesse solzinho gostoso. Olha as tentações na casa da mãe. Ó. Chocolatinho, olha. Bolachinha, olha. Não, não tem muito. Ai, meu Deus, ali, ó. Minha mãe gosta de uma bolachinha com chá, olha. É um hábito que ela tem. Olha que coisa mais linda essa cor do céu. Aqui meus trajes, né? Vou colher agora um radite pra gente comer no almoço. Minha mãe e meu pai têm duas hortas aqui, até que tá tudo crescendo, é tudo novinho aqui as plantinhas, mas eles estão pegando lá da outra horta que tá tudo já a ponto de consumo. Esse aqui é o famoso radite. Eu gosto. Vou pegar um pouquinho. Gente, tá sendo um desafio essa dieta. Preciso contar pra vocês que tá sendo um grande desafio, sabe? Ontem chamaram a gente pra ir jantar na casa da minha tia, né? Aí você sabe. E eu, fugindo, fiz o meu melhor. Mas aqui eu tô tentando manter a minha dieta, né? Mas eu confesso que ontem eu comi duas bolachas. E comi também um pedacinho de cuca lá na minha tia, tá? Então vou ser hipócrita e não contar pra vocês, né? Mas eu tô me esforçando, gente. Fiz ginástica já hoje, tô toda suada. Coloquei só essa blusa, só porque eu ia gravar aqui pra vocês. Mas eu tava toda derrubada, gente do céu. Mas é isso. Importante que eu tô aqui vendo meus pais, tudo, né? Vou ficar poucos dias, né? Já tô voltando pra casa, pra minha rotina normal. Aí agora a gente vai pegar chá de espinheira santa. Minha mãe tem pé de chá de espinheira santa. Vou levar, né? Porque é bom pro estômago, bom pra essa questão assim da vesícula. Enfim, né? Eu não tenho dores, né? Mas é bom, é digestivo. Então eu vou levar pra casa. Porque lá eu tenho que comprar tudo, né? Aqui ela tem vários chás. Tem chá de cavalinha também. Ó, meninas, esse aqui é o pé de chá de espinheira santa. Olha como é que ele é. Aí tem que arrancar, né? E deixar secar. Você deixa num potinho secando. Aí fica pronto pra consumo. Vou levar vários para mim, já que eu tenho o pé enorme aqui. Vou levar chá para bastante tempo. Nossa, machuquei até meus dedos. Devia ter colocado uma luva para tirar esse chá de lá. Vamos almoçar e agora teremos uma polentinha feita na frigideira, assim. Nossa, eu amo comer assim a polenta com uma carne e saladinha. O almoço aqui em casa é sempre assim. A minha mãe sempre faz comida caseira mesmo no almoço. É só nos domingos que tem churrasco, que é uma coisa diferente. Senão, gente, de segunda a sábado é assim a comida mesmo aqui. À noite, geralmente, é o lanchinho, ou a comida do almoço, né? O lanchinho eles fazem com pão, ovo, ou então atum, carne no meio, enfim. É sempre igual, sempre igual. Não tem muita variação. E no domingo, sempre churrasco. Todo domingo é churrasco. Recebendo aqui umas encomendas pra já abrir. Comprei para meus pais vitamina B12 para eles. Essa aqui é vitamina D. E essa daqui é
B12 em gotas. Preciso começar a tomar. Aqui nossos pós-almoço, sempre com uma fruta, né? E agora tá na época de mexerica, gente. Mexerica, bergamota, que eles falam bergamota, né? Eu amo. Vou comer duas. Elas são pequenininhas, essas aqui. Vou comer duas pós o almoço. Esse foi o jantar do sábado à noite. É um tortei, é muito típico. É aqui, a minha mãe ama fazer e nós amamos comer. É um pastelzinho recheado, meninas, com abóbora cabotiá. E eu não quis muito molho, então eu peguei só carne moída pra ter proteína, né? A famosa proteína que a gente precisa tanto pro nosso organismo. Mas eu amo isso. E esse foi meu jantar. Daí eu comi umas folhas de alface também. Tentei ficar nisso justamente pra ficar pelo menos dentro das calorias, né? Já que eu estou comendo algo fora. Eu parei pouco pra falar com vocês nesses dias que eu tô aqui visitando meus pais. Eu vim numa sexta, hoje já tô indo embora. 3 dias. E curti um pouquinho eles, né? Vou embora e quero falar um pouco sobre a alimentação aqui, né? Como é que foi. De manhã eu não tomei café nenhum dos 3 dias, justamente por conta da minha dieta. Tentar não sair muito dela, né? Porque quando a gente viaja, a gente já come fora da nossa dieta, né, gente? Eu não faço a minha dieta como em casa, quando eu tô fora. Então eu tento minimizar o estrago, digamos assim, mas não é bem estrago, né? É as diferenças, né? Então por isso que eu não tomei café, pra ficar com aquelas calorias meio que sobrando. O almoço por aqui geralmente é a comida mesmo, não tem outra coisa. Comida de verdade mesmo, né? Comida assim, joca, carne, salada, sempre tem muita salada e legumes aqui. Meus pais amam, né? O único problema deles é que eles têm muito doce em casa, então é uma tentação. O jantar no sábado foi comida também, não teve coisas assim aleatórias. Só no domingo que teve pizza. A gente tava em 6, aí foi pedido uma pizza gigante, que vem 12 pedaços, tá? Eles não costumam comer muito à noite, porque meu pai, ele é cardiopata e ele não come muito à noite. Então, não foi assim uma grande comilança, mas eu comi 2 pedacinhos pequenos de pizza. Tô contando, né? Falando a verdade pra vocês. Uma coisa que é importante eu falar é que a linguagem, assim, do amor do meu pai é da doce. Desde criança, né? Ele sempre oferecia um doce pra gente. E ontem ele chegou em casa com picolé pra todo mundo. E aqui o nosso almoço, né, de despedida, mostrando tudo pra vocês, uma polentinha com umas costelinhas suínas e salada. Aqui, 31 graus. Não, meninas, eu cheguei aqui, tava 7 graus, 7 graus. Amanhã, depois de amanhã, parece que vai dar 2 graus. Como é que a gente aguenta? Detalhe que aqui é sempre mais frio do que no litoral onde eu moro. Lá tá 21 graus hoje, aqui tá 31. E eu não trouxe roupa de calor. Tô sofrendo todos os dias de cabelo preso. Só o primeiro dia que cheguei aqui que tava frio. E agora tô suando. Eu tô indo embora, gente, hoje. Tô indo embora. Mas eu preciso dizer pra vocês o quanto eu gosto da minha rotina. Quando a gente faz dieta, é muito bom ter uma rotina, né, gente? Ter rotina é muito importante para manter a dieta, para manter o ânimo. E eu confesso para vocês que eu sinto muita falta. Tô com saudade já de casa, fazer minha dietinha tudo certinho. Eu, particularmente, acho que eu não extrapolei tanto. O que, que vocês acham? Eu acho que eu resisti muita coisa que eu poderia ter não resistido, sabe? Então por isso que eu tô contente.